Senhores deputados, senhoras deputadas, queria agradecer aqui ao presidente. Hoje nós tivemos a presença do ministro de Minas e Energia numa audiência pública de várias comissões aqui na Câmara dos Deputados. E esse ministro Sachida, Adolfo Sachida, ele veio aqui para dizer para nós que a posição do governo é de manter a política de paridade internacional de preços. Veio aqui defender a mesma política que vem sendo praticada pelo governo desde o governo Michel Temer, que levou à greve dos motoristas de caminhão e que agora está sacrificando com o aumento do custo de vida, do gás, a maioria do povo brasileiro. E diz mais, que é a favor do livre comércio, da liberdade de preços, do ajuste de mercado. Mas exatamente, a política de paridade é exatamente a política de preços de mercado, do mercado internacional. Porque aqui no Brasil, nós produzimos petróleo e os seus derivados a um preço muito inferior. E ele mesmo mostrou os lucros extraordinários da Petrobras e dos seus acionistas. Mas essa política é a política que coloca em desespero o governo e a própria base do governo. E que vem buscando de forma alucinada alguma saída, alguma compensação para o povo. Agora eles vêm falar em voucher, subsídio para caminhoneiros, para taxistas, para motoristas de aplicativo. Essa é a política que vem resultar, que vai resultar. E vem também falar agora em CPI, CPI dos combustíveis. Uma CPI para fazer palanque para os deputados bolsonaristas. Uma CPI aqui para querer voltar a assuntos do passado sem enfrentar os problemas da atualidade. Sem enfrentar o custo do gás de cozinha para a dona de casa. Sem enfrentar o custo do óleo diesel para o transporte. Esse governo só faz cortina de fumaça. Esse governo não tem proposta para o povo brasileiro. E o povo brasileiro já percebeu isso. E o povo brasileiro está sentindo na carne essa situação. E é por isso que o povo brasileiro rejeita esse governo. É por isso que o povo brasileiro vai tirar esse governo no voto. Queiram ou não queiram, vai ser no voto.